Pessoal, tudo bem? Eu sou Rafael da Silva, historiador e aventureiro nas horas vagas, e no último vídeo da expedição Cuiabá e Chapada dos Guimarães, eu acabei acampando no camping do Seu Newton. O Seu Newton, ele já foi boiadeiro, e além disso, ele tem uma história de vida muito interessante, e fez questão de me conceder uma entrevista e uma demonstração do que seria e para que servem os objetos de um boiadeiro. Vamos conferir. Então, Seu Newton, o que o senhor poderia falar aí do seu camping, e um pouquinho da sua história também? O camping aqui chama-se Camp Refúgio da Sirima, né? Sirima porque o pássaro aqui praticamente é o símbolo aqui do Cerrado, é a sirima. Pássaro que é predador das cobras, dos insetos, né? Controla os insetos. E o camping aqui realmente é na área rural, né? Um camping que tem uma trilha na mata, né? Com quatro biomas, bioma cerrado, bioma intermediário, a mata alta e a mata ciliar, né? Desde o campo. E eu estou aqui há uns 30 anos morando aqui e atualmente também sou diretor aqui de uma fundação que já foi uma escola agrícola, né? E hoje nós temos um projeto também de voltar a ser uma escola agrícola, só que seria assim um curso técnico agrícola em agroecologia voltada para a agricultura familiar, né? Então nós estamos fazendo parceria com várias empresas. Esperamos que em breve nós estejamos colocando em prática para atender os alunos acima de 14 anos da zona rural. Seria o projeto que o senhor me mostrou da reativação da escola do Buriti. Exatamente, escola conhecida aqui no estado, até no país, como Escola Buriti. E como que surgiu essa escola Buriti? Qual é a história dessa escola? Olha, essa escola foi uma iniciativa de uma missão presbiteriana de americanos, que enviaram um senhor para montar em uma mula que viajasse da Bahia até a Bolívia, para encontrar um local onde fosse inóspito, onde não tivesse assim, civilizações perto, cidade perto, mas tivesse habitantes, com o objetivo de acolher os filhos desses fazendeiros que tinham na época, uhum, e os filhos desses funcionários, para dar um curso aqui, para aprender esse curso convencional mesmo, né? E também inserir outras matérias, como cuidar de casa para as meninas e nos serviços de lida de lavouras, que é o que tinham na região. E aí ele encontrou essa área aqui, né? Talvez ele nem chegou a ir até a Bolívia, encontrou essa área que teria que ter alguns requisitos. Seria uma área que fosse um clima bom, como é aqui, tivesse madeira para ser construídas as casas, pudesse montar uma serraria, tivesse um barro suficiente, pudesse fazer também uma molaria. Então tivesse todas essas qualidades, terra boa para fazer produção, né? Então tiveram aqui por vários anos tocando, esses americanos tiveram à frente desse trabalho aqui na região. É uma área grande, né? E foi desativada por falta de uma série de recursos, então, mas nós estamos tentando reativar novamente essa escola. Entendi que foi o projeto que o senhor falou certo. Agora, se o visitante que está vindo aqui para a Chapada dos Guimarães quiser chegar aqui no seu camping... Porque eu encontrei meio sem querer, assim, eu tava cansado já, vou entrar nesse camp aqui. Como é que faz para a pessoa chegar aqui ao senhor? Olha, ele pode acessar na internet, camp Chapada dos Guimarães, ele vai achar Camp Refúgio da Sirima. Certo. Tem o site do Macamp também, que está inserido. Inclusive nesse site do Macamp, que congrega todos os campos do Brasil, aqui de Chapada o meu parece que está em primeiro lugar, assim, em questão de camp, né? Uhum. E que aqui tem mais 7, 8 campos. É um camp assim, mais destinado a pessoas ligadas à ecologia, né? Que aqui nós temos uma área, tem uma trilha na mata de uma hora dentro da trilha, né? Mas ficar assim mais no perímetro urbano, então é na cidade. Agora camp e área rural seria aqui, campestre, né? Então nós temos Minas, a água aqui é de Minas, não tem cloro, não tem nada, muita arborização, muito gramado alto, né, para visualização de pássaros aqui. E aqui também nós estamos inseridos numa região onde congrega a fauna e a flora de três bacias, da bacia Platina, da bacia Amazonas e da bacia de São Francisco.
eles congregam, agregam aqui nessa região. Entendi. Então, muito obrigado, seu Milton. E foi um prazer conhecê-lo, essa obrigado. Pessoa extraordinária. É, eu adorei ficar aqui esse dia aqui no camping. Obrigado. Infelizmente, agora eu tenho que voltar para a cidade de Cuiabá e dar sequência no congresso. Obrigado. Então, pessoal, eu tô aqui me despedindo do camping do seu Milton. E veja que coisa legal, ele falou para mim que faz uma dramatização do povo pantaneiro, né? E claro, ele pediu isso para mim, eu vou filmar e vou deixar à disposição para vocês. Então, Rafael, eu vou dar aqui uma demonstração como é o procedimento do vaqueiro aqui no Mato Grosso. Cada região tem um procedimento no trato, na lida do gado. E aqui no Mato Grosso, então, eu vou explicar como são usados os equipamentos do vaqueiro e para que são usados, que momento são usados. Então, nós vamos começar pelo chapéu. O chapéu, além dele cobrir, proteger do sol, ele tem também outras finalidades. Uma das finalidades do chapéu é quando você vai mexer com gado, vem uma vaca brava, um animal bravo, quer pegar você, você leva na frente dele, é um meio de defesa também. Você leva na frente, ele automaticamente ele vai atingir. Quando ele vai atingir, você sai do lado, ele passa para lá e já não vai te pegar. Se ele vir de volta, você passa para cá, entendeu? É uma maneira também de defesa, além de proteção do sol. Esse aqui é chamado rebende, esse aqui é para acionar o cavalo, né? Para ele andar, não é para judiar dele, mas apenas para acionar ele, para ele andar melhor, certo? E depois nós vamos passar aqui para faca. Essa faca aqui, ela tem várias utilidades. Ela é uma faca que é de um material bem reforçado, que ela serve como canivete, como faca, como alicate, como machado e tem outras utilidades também. Então, se você chega num local onde você não dá para passar e tem muito mato, você vai cortando o mato, certo? Vai cortando o mato e passa. Você vai cozinhar, precisa cortar uma carne, você tem a faca para você cortar a carne para cozinhar, certo? Você vai fazer uma barraca, você tem a faca para tirar a madeira do mato para fazer a barraca. Se você chega num arame, uma cerca que não dá para você passar, você vai bater o arame aqui, vai fazer um piquezinho no arame, aí você quebra o arame mais fácil. Então, a faca que todo vaqueiro tem que ter ela. É uma faca de mil e uma utilidades, certo? E essa faca, ela é carregada aqui, justamente nessa posição. Por quê? Porque não pega, você pode sentar no cavalo, não pega, não atrapalha, e ela sempre ela vai estar à mão, certo? E ela também, ela é um meio de defesa, um salva-vida. Você vai trabalhando, você laçou uma vaca, e às vezes a sua perna enrosca no laço, qualquer coisa, você rapidamente já arranca a faca e já corta o laço e vai embora o laço, mas você não vai junto, o cavalo não arrasta você. Então também é um meio de salvar a vida da pessoa, certo? Então, passando da faca, do chapéu, aí vamos passar aqui para o arreio do vaqueiro. O arreio do vaqueiro se compõe dessa parte aqui, certo? Que seria a sela. Essa aqui é uma parte para poder ficar mais macio para andar. Esse aqui chama, esse pelego, esse aqui chama baldrama, que vai por cima. E aqui tem uns bolsos para você guardar alguma coisa que você vai usar durante a viagem. Então, o vaqueiro, ele conduz o gado e ele tem que utilizar todo esse equipamento das necessidades diárias dele. Ele posa aqui hoje, amanhã ele posa lá adiante, mas depois, né? Então, esse aqui tem que ser a cama dele, tem que ser o transporte dele, o transporte da comida e tudo dentro desses equipamentos. E o interessante é que o equipamento do vaqueiro, ele é todo biodegradável. Então, todo esse material é feito com couro do próprio boi, certo? É feito com couro do próprio boi. Ele não é um produto que vai poluir solo. À medida que ele acaba, que você não usa mais, então ele praticamente se decompõe no solo, certo? Então, aqui vamos falar também de outra parte aqui. Esse aqui seria os pelegos, bacheiro, para pôr em cima do cavalo, para não machucar o cavalo. Teria esse aqui, e depois em cima desse, vai mais esse aqui. Às vezes pode ter até mais, certo? E aí coloca o arreio em cima, certo? Bom, outra utilidade desse
desse material aqui. Seria também você fazer a cama, seria sua cama. Então, quando você não tem rede, ou se não estiver chovendo, você vai pousar em algum lugar. Então, você coloca ele no chão, coloca esse daqui, que poderia ser até o travesseiro seu, e coloca mais esse aqui, que seria o pelego, que é o que dá a maciez no para você andar. E aí você pode deitar tranquilo com o travesseiro e ter uma noite de sono agradável, certo? Depois de um dia muito cansado, então você dorme tranquilamente. A capa, essa capa aqui é para você usar no dia de chuva. Então tá chovendo, vai estar chovendo, aí você põe a capa. Aqui tem um local para você tirar a mão para fora, certo? Então vou vestir ela aqui para você ver. Então aqui ela é abotoada aqui, certo? Aí você coloca o chapéu, geralmente é um chapéu melhor, né? Um chapéu de filtro, que não vaza chuva. E aí baixa a aba dele aqui, tá chovendo, aí você abaixa a coisa aqui e você monta no cavalo. Essa capa aqui vai proteger você e o cavalo, certo? E o arreio também, para não molhar, certo? Então você monta, põe a capa e vai tranquilo. A outra finalidade da capa seria o frio, né? Contra a chuva, contra o frio também. E a outra finalidade seria a coberta. Então você vai dormir, aí você dorme aqui e cobre com a capa, certo? Ela serve de cobertor, certo? E aí, após isso aí nós temos aqui o laço. O laço, qual a finalidade do laço? O laço é aprisionar o animal. Então você tem que, esse laço ele fica amarrado no arreio do animal, e aí você quer pegar o animal. Então ele vai ficar aqui atrás do arreio, então é necessário de pegar o animal. Então rapidamente você tira ele dessas amarras aqui, ele fica nessas amarras aqui, aí você tira ele daqui rapidamente e correndo, com o próprio cavalo correndo, você tem que desenrolar ele aqui rapidamente, certo? Fazer a laçada dele, certo? Aí você vai com o cavalo correndo. Com o cavalo correndo, você faz a laçada e o cavalo, você já soltou a rédea e o cavalo está correndo. Aí você faz essas voltas aqui para dar mais extensão para o laço. Para o laço alcançar mais, certo? E o cavalo correndo, aí você manda o laço, certo? Aí pegou as pegadas de bola. Aí você manda o laço, certo? Aí você mandou o laço, entendeu? E já pegou a do barco, certo? E a argola do laço é para ela dar o equilíbrio, é para dar o equilíbrio e dar velocidade no laço, certo? É um contrapeso do laço, ela é de ferro. E o laço ele é de couro. Antigamente fazia um laço de couro de viado mateiro, que eles falavam, né? Então precisaria usar 4 viados para poder fazer um laço. Essa aqui chama, cada perna do laço chama tento. Então cada correinha dessa aqui chama um tento. Então eles são de 4 tentos. E cada viado, então daria, quando ele é pequeno, dá um tento. Então precisaria matar 4 viados praticamente fazer um laço, certo? Então hoje não faz mais. Não pode matar os animais, então é feito mesmo de couro de boi. Então o de viado ele tem mais resistência. Se laçava um boi pesado, ele não arrebentava, né? Mas hoje não pode, então é feito de couro de boi mesmo, como é esse caso aqui. Esse laço, você tratando dele, ele tem uma certa durabilidade. Esse aqui, por exemplo, vocês não acreditam, mas esse laço aqui ele tem 30 anos. É de couro, tem 30 anos. Então você não deixa molhar, você trata dele, passa um sebo, passa alguma coisa nele, então ele tem essa durabilidade, certo? Então esse aqui ele já tem 30 anos. Aí você acabou de laçar a rede, não usou, então você enrola ele nessa posição, que ele já fica pronto para você, em outra ocasião também, soltar ele e laçar a rede, certo? Agora eu quero falar também aqui do berrante. O berrante é o meio de comunicação do vaqueiro. Esse meu aqui também. Aliás, esse aqui é o meio de comunicação do vaqueiro. Hoje não, hoje tem celular, né? Mas naquela época não tinha, né? Então é o meio de comunicação. Por que que serve? Como é que é feito o berrante? Primeiro, ele é feito de vários chifres, certo? Então você pega um chifre que dá mais ou menos aqui, outro aqui, outro aqui, tá? Esse aqui, por exemplo, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 chifres. Quanto menos chifre tiver, melhor. Então, aí você vai encaixar e você serra o chifre e vai vendo a altura que dá para você fazer o berrante, certo? Então é feito o berrante, certo?
E ele tem que ser afino, a espessura dele aqui tem que ser, tem que ser bem fino aqui para ele vibrar, para ele dar um som melhor, né? Então ele já, o chifre mais grosso aqui com a espessura da parede mais grossa, já não dá um som bom. Para que que serve? Então você vai com o gado. Quem carrega o berrante é quem está na frente, chama o ponteiro. Então ele vai com o berrante, se estoura a boiada, ele toca um toque. Aí a boiada calma. Ele precisa de alguém lá de trás da boiada grande, às vezes vai 200, 300 metros uma boiada, ele precisa de alguém lá de trás para ajudar lá na frente. Tem algum problema lá, precisa um vaqueiro ir lá na frente. Então ele dá um toque, sai um vaqueiro daqui e sabe que está precisando. Chega lá na frente, tem uma ponte quebrada que não pode passar, uma coisa, um perigo. Ele já tem um outro toque. Se vai chegando na hora do almoço, tem o que vai na frente, é o que faz a comida. Já o cozinheiro já foi na frente, né, para fazer a comida. Então vai chegando no local de parar a boiada, para fazer o almoço, ele também tem um toque. Então cada lugar tem um toque, né? Então eu vou fazer um toque aqui, que é o toque de estradão mesmo. Eu não sei todos os toques, mas esse é o toque de estradão. Se a boiada quiser ficar meio querendo estourar, aconteceu qualquer coisa, aí o berranteiro toca o berrante. E é mais ou menos assim. Salva de palmas. Então essa foi a demonstração do seu Newton Pacheco, vaqueiro, professor, cuida aí do camping, refúgio da Siriema, que nos deu o privilégio de acompanhar essa belíssima apresentação. Então se você gostou do conteúdo deste vídeo, não deixe de se inscrever para acompanhar os demais vídeos do canal Caçadores de Horizontes e a gente se vê no congresso. Tchau, pessoal!